Olá, sejam todos muito bem-vindos. Eu agradeço a sua presença no passeio de hoje. Caso esteja procurando um lugar aconchegante para repousar e se recuperar, embarque nessa jornada comigo e passe uma noite na estalagem da colina. Ela é o destino certo para descansar ao fim de qualquer dia da semana, mas tem um encanto especial numa noite fria como esta. Antes de pedir um quarto na estalagem, vamos começar com uma rápida prática de relaxamento. Eu chamo esse exercício de desligar. Ele é útil para acalmar a mente e pode até ser usado se você acordar no meio da noite. Vamos começar contando nossas respirações e depois, gentilmente, vamos reconhecer e relaxar algumas partes do nosso corpo, como se estivéssemos apertando os botões que as fazem desligar. Pode parecer algo simples, mas esse exercício nos ajuda a relaxar o corpo para que a mente possa se concentrar na jornada relaxante que temos pela frente. Então, vamos começar. Primeiro, tome um tempo para se acomodar confortavelmente. Vamos iniciar com algumas inspirações profundas pelo nariz e expirações pela boca. Na próxima vez que soltar o ar, deixe que a respiração volte ao seu ritmo natural, entrando e saindo pelo nariz. Apenas sinta o peso do seu corpo, afundando suavemente onde você está. No seu tempo, comece a contar as respirações. Conte uma vez na inspiração e outra na expiração. Apenas até 10. Quando chegar a 10, você pode recomeçar do 1. Para o exercício de desligar, comece prestando atenção em seu corpo. Não precisa se mexer. Apenas preste atenção nas sensações que provêm dele. Perceba seus pés, com todos os dedos e suas articulações, sua parte de baixo e a parte de cima. Assim que se sentir à vontade, imagine que você está pressionando o botão que desliga o movimento dos seus pés. E então eles ficam imóveis. Eles ainda estão lá. Você pode senti-los e, se quisesse, você poderia religá-los a qualquer momento. Mas agora, eles permanecem desligados e imóveis. Da mesma forma, perceba suas pernas e as desligue. Por seu ritmo, perceba e desligue o movimento também dos seus braços, pescoço e rosto. Vou aguardar por um momento para que você possa colocar seu corpo para descansar, sentir o relaxamento e aliviar a sua mente da tarefa de cuidar dessas partes. Este ato de desligar os movimentos é muito gentil, não é severo. Imagine um botão bem macio que não desliga de uma vez, mas vagarosamente reduz os movimentos a zero, como uma luz que diminui seu brilho antes de desligar completamente. Darei a você um tempo para continuar contando a respiração e desligando seus movimentos. Muito bem. Depois de um longo dia na cidade resolvendo todas as suas questões pendentes, voltar para casa caminhando não é uma tarefa muito fácil, principalmente se você mora em uma pequena vila longe do centro. A noite é muito bonita, com um céu estrelado e uma lua brilhante iluminando a estrada de terra que atravessa os sítios do caminho da vila. A estrada das colinas é tão linda de noite quanto é de dia, porém, mais silenciosa e muito mais tranquila.
Poderíamos até dizer que essa é uma noite perfeita, se não fossem o cansaço e o frio, que tornam a longa caminhada de volta para casa ainda mais longa. Mesmo muito contente com um dia tão produtivo, ninguém negaria que um bom descanso pode fechar tudo com chave de ouro. Se você já se encontrou numa situação como essa, sabe que grande alívio é ver surgir no topo de um pequeno morro a luz quente da estalagem da colina. Esta pequena hospedagem fica aberta 24 horas por dia e 7 dias por semana. Na verdade, ela jamais deixou de atender qualquer viajante, pois acredite se quiser, ela nunca fechou a porta um único dia sequer, desde que abriu há quase 5 décadas atrás. Ao se aproximar da estalagem, você percebe o aroma de lenha queimando e o sol suave do vento balançando os galhos das trepadeiras que sobem pelas quinas da casinha. É uma construção muito antiga, provavelmente da época da colônia, adornada com telhas de barro e uma grande varanda em toda a fachada. Tem paredes de adobe e janelas de madeira, transmitindo um charme rústico que parece abraçar a própria essência da natureza. No pátio, há uma antiga fonte de pedra, com a água refletindo a luz da lua. Chegando ao portão, você é recebido por Tobias, o cão de estimação da estalagem. Com um pelo espesso e dourado que parece brilhar sob o luar, ele é um cachorro de grande porte, porém esbanja gentileza. Seus olhos são de um castanho profundo, suas orelhas grandes e de tão macias parecem se moldar perfeitamente às mãos de quem deseja fazer um carinho. Tobias, com sua presença calorosa e abraçadora, tem um dom especial. Ele é um excelente jogador de caráter. Dizem que ele pode farejar a alma daqueles que cruzam o seu caminho. Quando ele olha para você, com seus olhos brilhando de alegria, você sabe que ele percebe algo de bom. Ele parece entender que, assim como ele, você valoriza a gentileza e o carinho. Ser recebido por Tobias te faz sentir não apenas bem-vindo, mas como se você pertencesse ali, onde a bondade e o afeto reinam. Ao abrir a porta, um sininho toca um som baixo, mas inconfundível. E você é envolvido por um calor acolhedor que parece dissipar todo o frio da noite. As madeiras antigas e os móveis rústicos daquela casa parecem contar histórias de gerações. Dona Clara e seu José, o casal de velhinhos dono da estalagem, sorriem com genuína felicidade ao ver você. A expressão em seus rostos é como se estivessem recebendo de volta um ente querido que há tempos não vem. A hospitalidade deles não é apenas uma cortesia, é um reflexo da bondade em seus corações. Dona Clara, com suas mãos habilidosas e cheias de histórias, prepara uma xícara de chá de camomila, enquanto o seu José coloca mais lenha na lareira. O cômodo se ilumina com um brilho dourado. Você se senta em uma das confortáveis poltronas ao lado do fogo e observa os detalhes ao redor. Na parede, uma coleção de fotografias antigas forma um mosaico de rostos e lugares, cada uma com sua própria história a ser contada. Alguns mostram Dona Clara e seu José em sua juventude, rindo e desfrutando de momentos simples ao ar livre. Os sorrisos deles, tão genuínos e luminosos, dão a sensação de que a felicidade é algo que se cultiva com o tempo e o cuidado. Também na parede estão fotos antigas de crianças brincando, talvez filhos ou sobrinhos. Imagens que convidam a imaginar. Que idade eles teriam agora? O que fazem da vida? Se casaram e tiveram filhos também? Ou foram viajar pelo mundo buscando aventuras para viver? Além das fotos de família,
Há também fotografias de objetos singelos, como uma velha bicicleta ou um par de botas gastas, que de alguma forma se tornaram significantes o suficiente para merecer um lugar na parede. Entre as fotos, cartões postais de lugares deslumbrantes, alguns dos quais parecem ser de cantos distantes do mundo. Montanhas majestosas, vales verdes e rios curvos que sugerem uma vida de aventuras e descobertas. Se são lembranças de um filho ou de um amigo da família, pouco importa. Não é preciso saber para apreciar aquele conjunto de memórias. Olhando essas imagens, você sente como se tivesse viajado no tempo para um lugar onde o amor e a simplicidade são os tesouros mais valiosos. Cada foto é como uma janela para uma época diferente, ou um momento precioso. A riqueza das emoções capturadas nelas aquece seu coração tanto quanto o fogo crepitante da lareira. Na presença dessas imagens e no calor da casinha, você se sente envolto em uma cobertura de pertencimento e serenidade, como se estivesse sendo lembrado das coisas verdadeiramente importantes da vida. Enquanto o melhor chá que Dona Clara lhe ofereceu, você percebe como cada gole relaxa seus músculos e tranquiliza sua mente. São José, depois de mexer com a lenha, se acomodou em sua poltrona preferida ao lado do fogo e pegou para continuar da mesinha ao lado, sobre uma pilha de livros, a leitura que estava fazendo antes de você chegar. Tobias, como de costume nessa hora da noite, deitou-se sobre os pés do seu dono e ali ficou calmamente aguardando o momento em que todos iriam dormir. Seu José é um homem de estatura média, com uma sobrancelha branca espessa e impressionante, que certamente se rebelou contra qualquer pente ou escova. Suas mãos são grandes e calejadas, testemunhas de anos de trabalho com a terra. Afinal, o sítio era bem maior antes de ser dividido pela estrada. Apesar de sua aparência rústica, dá para perceber uma certa sutileza nos movimentos de José, uma tranquilidade em seus olhos que o fazem parecer imensamente em paz consigo mesmo. Ele é um leitor ávido, e você pode sentir que os livros são uma parte essencial da sua alma, pois não lhe dão apenas conhecimento, mas também uma conexão com mundos além da sua adorável casinha. À medida que você bebe seu chá e observa seu José ler ao lado da lareira, uma onda de calma e gratidão o envolve. Neste momento, neste lugar, com essas pessoas e seus corações gentis, você se sente verdadeiramente em casa. Dona Clara começa a tricotar em um canto, fazendo crescer um longo cachecol. E o som suave das agulhas é como uma canção de ninar. Ela é uma mulher de aparência acolhedora, com cabelos grisalhos arrumados em um coque que destacam um rosto sorridente. Seu vestido floral, de tecido grosso e cores suaves, parece ter sido costurado à mão, e um avental branco, impecavelmente limpo, adorna sua cintura. Dona Clara usa óculos de aro dourado que repousam com charme na ponta do nariz. E quando tricota, seus olhos passam por cima dos óculos, verificando se você precisa de algo. Você percebe a maestria com que ela manuseia as agulhas de tricô. Ela é a alma desta estalagem, a matriarca carinhosa que tece não apenas fios, mas também a essência de calor e pertencimento que permeia cada canto desta casa. As paredes parecem ter absorvido sua bondade, e você imagina quantas pessoas encontraram abrigo sob este teto, graças à sua generosidade. Embora Dona Clara seja de poucas palavras, sua presença fala alto. Ela se move com graça e propósito, sempre certificando-se de que tudo esteja em ordem, mas sem pressa. É evidente que ela dedica sua vida a cuidar deste lugar e das pessoas que o frequentam,
incluindo você nesta noite fria. Conforme seus olhos começam a pesar, você percebe que a combinação do dia agitado, o carinho com que Dona Clara preparou o chá, o crepitar gentil da lareira e os movimentos compassados das mãos de seu José virando as páginas de seu livro, criam uma sensação de profunda serenidade. É nesse momento que Dona Clara, percebendo o seu cansaço, aponta com um sorriso afetuoso para um quarto no final de um pequeno corredor, enfeitado com samambaias suspensas e quadros de paisagens bucólicas. Você se levanta e Tobias, o cão fiel, acompanha seus passos, como se quisesse garantir que você encontre o seu caminho com segurança. Ao se aproximar da porta do quarto, você nota que ela é feita de uma madeira envelhecida, mas bem conservada, com um tom castanho escuro e adornada com uma maçaneta de bronze. Antes de entrar, você se vira para ver Dona Clara e seu José, ambos perto da lareira. Eles parecem irradiar uma energia calorosa com seus rostos gentis iluminados pelo fogo. Dona Clara, com sua expressão carinhosa, faz um gesto com a mão que parece abraçar o ar, como se estivesse lhe desejando os mais doces sonhos. Seu José acena com um leve sorriso, como se soubesse que você encontrará um descanso merecido. Com um agradecimento silencioso, apenas acenando com a cabeça, você abre a porta e sente uma onda de tranquilidade emanar do quarto. Tobias dá uma última olhada e parece lhe desejar boa noite com um abanar da cauda, logo antes de voltar para junto dos seus donos. Você fecha lentamente a porta, levando consigo a sensação de estar abrigado e cuidado. Dentro do quarto, você encontra um ambiente de paz e acolhimento. O cômodo em que você está tem um toque rústico e clássico, com paredes irregulares e vigas de madeira no teto. Uma suave luz amarela é emitida por um abajur com cúpula de tecido floral, posicionado sobre uma pequena mesa de madeira ao lado da cama. Você percebe um suave aroma de lavanda no ar, que parece ser proveniente de um pequeno vaso de flores na janela. Há uma poltrona estofada com um cobertor xadrez dobrado sobre ela, e ao lado, uma pequena estante com livros antigos e algumas revistas. Você não pode deixar de notar como cada objeto no quarto parece ter uma história e o cuidado com que eles foram organizados. Você sente como se tivesse entrado em um santuário de conforto e serenidade. Tirar os sapatos é a melhor maneira de se preparar para deitar. Afinal, o lençol de algodão puro e o cobertor macio parecem estar te chamando. À medida que você se acomoda na cama, sente a maciez do colchão, que se molda perfeitamente ao seu corpo. Cobrindo-se com o cobertor, você sente seu calor, como se estivesse recebendo um abraço. É o completo oposto do frio lá fora. É aqui que você encontra um lugar para finalmente descansar. Na luz baixa do quarto, sua mente começa a vagar lentamente em meio ao silêncio tranquilo. Você pensa em Dona Clara e seu José, e em como suas vidas devem ter sido cheias de amor e cuidado. Você se pergunta quais histórias aquelas paredes contariam se pudessem falar. Como seria a vida aqui quando a casa foi construída? Quão diferentes seriam o som, os cheiros, pensamentos calmos e questões suaves dançam em sua mente como folhas, levadas por uma brisa gentil. Você se pergunta se Tobias sempre recebe os hóspedes com tanto carinho.
E quais aventuras ele deve ter vivido no campo ao redor da casa. O que as pessoas que passaram por aqui levaram consigo? Que lembranças você levará? Enquanto essas perguntas serenas continuam a surgir, você sente seus olhos pesarem ainda mais e seu corpo relaxa profundamente na maciez da cama. Sua respiração se torna mais lenta e tranquila. Em um último pensamento, agradecido por ter encontrado este refúgio, você adormece, mergulhando em um sono profundo e reparador.